O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos chegando com mais uma edição do programa da Tamires para vocês no dia de hoje. E hoje nós estamos recebendo o Dr. Alberto Tomé, urologista. Já entrevistei ele várias vezes, eu já estava com saudades do doutor. E eu não tinha visto ele ainda depois da pandemia. Hoje eu falei já para vocês que tem muitos amigos que agora eu estou trazendo para poder matar a saudade deles, né? Porque sempre fizemos matérias muito importantes na área da urologia, né? Que é o médico do homem. Então, hoje ele está aqui para falarmos sobre a campanha Novembro Azul. E para finalizar depois tudo, eu já coloquei aqui, eu montei um monte de perguntas para o doutor, mas lá nós vamos falar um pouquinho sobre a cirurgia robótica. Eu conversando com uma pessoa que precisava estar com câncer de próstata, né? Mas é lá de Rondônia. Então, estava indo, foi para o UPECAM em Cascavel. O médico de lá indicou robótica, porque ele falou, doutor, que o homem que está com câncer de próstata e fizer a cirurgia robótica, diz que a sexualidade dele não fica prejudicada. Isso? Existe uma grande chance de preservação, né? Então, com certeza, a cirurgia robótica revolucionou essa área. Vai falar lá no finalzinho. É só para atiçar vocês, homens. Fiquem aí, porque o assunto promete. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino à felicidade, a felicidade. Poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios com destino à felicidade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na Casa Matos. Sabe por quê? Porque aqui já começou a Black Friday. Não é isso, Hilda? É isso aí, Tamires. A nossa Black Friday continua e as dicas eu vou passar para você agora, para você vir para a nossa loja Casa Matos com muita promoção aí durante todo esse mês de novembro, acontecendo aí a Black Friday. E agora eu quero dar a dica das roupas masculinas que nós vamos estar em promoção aqui na nossa loja. Olha só, nesta arara aqui nós temos as calças de sarja masculino, que antes você pagava aí na faixa de R$ 129, R$ 169, agora na promoção por R$ 69,90. Nós temos calça jeans também com o mesmo preço, aquele jeans que tem o stretch, que é super confortável, na promoção agora da Black por apenas R$ 69,90. Temos aqui essa arara com as camisas manga longa, tá, masculina. Antes você pagava aí R$ 169, R$ 215. Olha só o precinho dela agora, R$ 139,90. A promoção da Black está imperdível e você vai poder escolher todas as numerações com várias estampas. E aqui também uma outra oportunidade com preço super bacana são as camisas, tá, de manga curta, agora para a estação do verão, que estão entrando na promoção. O preço aí já girava em torno de R$ 116,00, e agora na Black por R$ 89,90. Várias cores, viu, pessoal? Nós temos as camisas com tom mais escuro, as mais claras, enfim, são muitas as peças aqui, todas na promoção. Aproveite, você não pode perder essa oportunidade. E agora, por último, eu quero dizer para você que a camiseta Gola Polo também entrou na promoção. Essa daqui é imperdível e você não pode deixar de aproveitar, porque por apenas R$ 29,90 você vai levar aí para sua casa, para colocar no seu guarda-roupa, as camisetas de Gola Polo,
algodão, 100% algodão, super fresquinha aí para o verão e com preço super acessível. Então aproveite, são essas e muitas outras promoções que você vai ter aqui na Casa Matos na Black Friday. E você está bem, doutor? Graças a Deus, muito bem. A gente venceu essa fase da pandemia aí, né? Agora tudo voltando ao normal. Graças a Deus, muito bem. Você chegou a pegar a Covid ou não? Duas vezes. Você... Duas vezes. Uma entre a primeira dose e a segunda da vacina, né? E a outra já estava vacinado e aí acabei pegando mesmo assim. De forma mais leve, né? Mas acabei pegando. É que vocês eram linha de frente, né? No hospital, né? Você ficou bastante no hospital e o consultório também. Exatamente, né? O consultório deu uma diminuída, né? Na época, sim, né? Mais porque hospital. A gente acabou fechando. É, para não ter muita aglomeração, mas assim, com certeza, no hospital a gente estava o tempo todo ali lidando com o paciente. Apesar da minha área ser a urologia, a gente sempre estava avaliando o paciente, atendendo, enfim. Sempre estava... E em casa com as crianças? Foi como difícil. Como você fazia? Quatro filhos, agora quatro filhos, né? Você está com quatro? Quantos meninos e quantas meninas? Tem três meninos e agora uma menininha. Ixi, então quer dizer que as homens que estão mandando dentro de casa? Ah, sim. Por enquanto nós somos a maioria. Daqui a pouco, não sei não. Se vier mais aí, quem sabe eles vão dominar lá, né? Que idade está o mais novo? A mais novinha agora, a Catarina, ela está com 9 meses. Catarina, que nome lindo. 9 meses. 9 meses. Bebezinha. Bebezinha, está lá. Mais velho, deve ter o quê? 7, 8? Não, mais velho, tem 6 anos. 6 anos. É, nós temos 6, 4, 2 e agora... Ele caprichou um por ano. É bem isso. Ai, mas é bom, já que tinha que fazer, vamos fazer tudo uma vez. Isso, cresce tudo mais ou menos, né? Sim. É, junto aí, não fica brigando tanto depois a diferença de idade. Isso é bom. É isso aí. Doutor, então nós vamos falar sobre a campanha Novembro Azul, que é o assunto comentado agora no mês de novembro, né? Principalmente com os homens. E os homens estão com hábitos de procurar o seu médico urologista? Melhorou ou continua do mesmo jeito? Melhorou bastante. Melhorou? Assim. Ah, eu percebi uma mudança muito grande assim, no perfil, né? É, mesmo desde quando eu cheguei, não, né, não tem muito tempo que eu estou desde 2016 aqui de volta. Mas, assim, na época, no começo, assim, ainda havia uma resistência. Hoje a gente vê que o pessoal está procurando mais, assim. Acho que graças a vocês aí, né, que divulgam sempre. A gente procura sempre fazer, Então o pessoal tem realmente procurado bastante. A gente tem visto o pessoal se interessando mais pela saúde, né? É óbvio que tem aqueles pacientes mais idosos, ainda tem uma certa resistência, mas não só com urologista. Já não gosta de ir no médico muito não, mesmo. Não, no geral. No geral. É, no geral. E aí, assim, mas assim, o pessoal tem procurado mais, se preocupado mais com a saúde, né? É verdade. É. Uma vez eu entrevistei ali na Unipar, sempre faziam isso, né? Uhum. O Novembro Azul, então, era o dia do homem. E daí eu fui na fila e eu entrevistei um senhorzinho, 76 anos, primeira vez que ele estava indo fazer o exame, mas cheio de resistência. É isso. É incrível isso, né? É, eu sempre falo que hoje, né, não vamos falar assim dos antigos, né, das pessoas mais antigas, mas hoje os pais já têm que educar os filhos, têm que dar uma nova educação a respeito deste assunto, para que não continue o tabu. É verdade, doutor. A gente cresce, nós como homens, né? Nós crescemos achando que somos os super-homens, né? Sim, que não precisa de nada. É, eu tenho 3 meninos, eles, se der uma capa lá, é capaz de eles voarem. Eles acham mesmo. E assim, a gente acha que é invulnerável, nunca vai pegar doença, nunca vai ter nada, né? Então, isso tem que começar, como você falou, né? Começar desde novinho mesmo. De pequeno já. E isso é uma educação que você tem que dar para os seus filhos. A mãe com a filha e o pai com os meninos, né? Você conversa com teus filhos bastante, sobre isso? Bastante, nossa. Ele sabe que quando crescer já tem todo... Tem que procurar. Tem que procurar, que eu sempre falo, que o urologista é o médico do homem e o ginecologista da mulher, né? Não que o médico urologista, ele cuida das mulheres também. Não é verdade, doutor? É verdade, infecção urinária, incontinência urinária, né? Tem muita coisa aí tem que a gente... Tem muitas coisas que eles cuidam das mulheres também, né? É, no Brasil, o câncer de próstata é o segundo mais comum. Isso continua?
É o câncer mais comum? É, tirando o câncer de pele não melanoma, que é muito comum pela exposição ao sol, né? Porque o homem não tem muito cuidado no sol, né? É, exato. Com bloqueador, com chapéu. É, exatamente. Tem muitos que usam chapéu grande, né? Para proteger o rosto, o pescoço. Então, tirando isso, tirando esse tipo de câncer, o câncer de próstata é o mais comum, né? E é o segundo que mais mata também os homens, né? Sério? É, só perde para o câncer de pulmão. Então, mata muita gente, é uma doença muito comum. A nossa região, principalmente, é uma região com uma incidência muito alta do câncer de próstata, né? Pela nossa colonização, pelos agrotóxicos, enfim, nós temos uma incidência, uma prevalência muito alta aqui. E então, é uma doença muito comum e está presente no nosso meio, né? É, às vezes o homem é meio resistente, né? Para usar um bloqueador, para quê? Isso é frescura, sim, não é verdade? E isso é uma forma que você tem de se proteger, né? Do bloqueador, muita água, sempre, né? Os cuidados são necessários. O aumento do tamanho da próstata, doutor, já é sinal que é grave ou não? Não, essa é até uma confusão, né, que existe, porque a próstata aumentada é uma outra doença da próstata que se chama hiperplasia prostática benigna. É, agora existe também o câncer de próstata, ele pode acontecer em próstatas grandes ou em próstatas pequenas. Pode isso não quer dizer. Não quer dizer nada, né? Então, assim, a doença mais comum na próstata é a hiperplasia, o crescimento da próstata. Agora, assim, o câncer existe com uma frequência muito alta também e pode acontecer em qualquer um. É. Ótimo. É, e o aumento da próstata pode se transformar em câncer? O aumento que aumenta si, o medo, acho que, da maioria dos homens. É, o aumento em si, não, né? Assim, o câncer, como eu disse, então ele pode surgir numa próstata pequena, numa próstata grande, mas o fato da próstata ter aumentado, isso não aumenta o risco de câncer de próstata, né? Uhum. O câncer de próstata, ele é silencioso ou não? Dói, incha muito? Exatamente. E isso é um problema, né? Porque, assim, não sente nada. A pessoa que tem câncer de próstata, ela está vivendo normalmente, está andando, está trabalhando, subindo escada, jogando bola, está vivendo a vida normal. Não tem sintoma nenhum. É que as pessoas pensam assim, ah, não, se eu tiver câncer de próstata, eu vou ter problema para urinar e tudo mais. Esse é o outro problema, é o crescimento da próstata. Agora, o câncer em si, ele não dá sintoma. A pessoa, para ter sintoma, ela tem que estar com um câncer muito avançado. Então, tem que estar com metástase já, né? E a metástase do câncer de próstata, geralmente, é óssea, né? Eu tive um caso de um paciente, uns 3 anos isso, que ele estava andando na rua com o filho dele, 60 e poucos anos o paciente, tropeçou, caiu e quebrou o pescoço. Não sentia nada, vivia normal. Foi para o hospital, fizeram uma biópsia do osso, viram que tinha um tumor, mandaram para mim e era um câncer de próstata avançadíssimo. Já. Nossa! Não sentia nada, urinava normal, tudo normal. E é um paciente que nunca mais andou, porque tinha uma doença muito avançada e não sabia, né? E assim, esse é um exemplo, mas tem muitos casos assim. E uma pessoa nova, né? Podemos falar assim. 60, 62, 63. Assim, então, a doença, no início, ela não sente nada. Só vai sentir nessa fase, quando está todo espalhado, né? Então, não é nessa fase que a gente quer descobrir a doença. A gente quer descobrir antes, né? Verdade. Por isso, o preventivo sempre é a melhor situação, né? Anualmente, fazer todos os seus exames. Uma vez eu fui consultar com o doutor Tomé, ele me pediu 63 exames, se não me engano. Eu falei assim, gente, mas tem coisas no corpo da gente para fazer tanto exame assim? Eu fiquei me perguntando. Mas ele pediu todo tipo de exame que médico nenhum tinha pedido. Isso aí. Isso marcou a minha vida. Então, a bateria de exames nós temos que fazer. Quais são os exames para os homens que é fundamental, doutor, fazer anualmente? Então, assim, como a gente fala, bom, todas as idades precisam, todos os homens, desde novinho, né, precisa passar no urologista. Mas quando a gente fala em homens acima de 45 anos, o ideal é que faça pelo menos o PSA, que é o exame de sangue, e também o toque retal. Né? Esses exames são os mais básicos. É óbvio que a gente começa também a se preocupar com a testosterona, que começa a cair, né? Antigamente se chamava de andropausa, né? Tem a menopausa na mulher, antigamente falava em andropausa. Hoje o nome mudou um pouquinho, mas é a queda dos hormônios masculinos, começa a acontecer ali pelos 40 e poucos anos.
E começa a ter uma piora muito grande da qualidade de vida também, né? O homem fica mais sonolento, mais desatento, mais irritado, muitas vezes com problemas sexuais, ou às vezes também com problemas no sono, nos ossos também. Então, é um outro problema que a gente sempre investiga, testosterona, né? Mas pensando no câncer de próstata, a gente sempre faz o PSA e sempre faz o toque também, né? O toque, apesar de ser um tabu ainda, né? Muito. É um exame rápido, um exame que não dói nada, né? E, assim, rápido, muito rápido mesmo, eu digo é rápido mesmo, é questão de 5, 10 segundos, né? Uhum. E é um exame que é fundamental para a gente descobrir a doença. Muitos homens, você sabe disso, porque você é médico, urologista, você sabe, mas o que a gente ouve bastante, porque por aqui também sempre passa muitos médicos e a gente conversa tudo, nós temos que conversar tudo, porque os homens ali em casa, eles pensam em tudo, mas aqui nós temos também que perguntar, né, para o médico todas essas coisas. O homem prefere, tem muitos homens que preferem fazer só o exame de sangue, que é o PSA, mas não o toque retal, que, como você falou, eu sei muito bem disso, que ainda é um tabu. Por que isso, doutor? Se a mulher passa por momentos bem mais difíceis... É justamente isso que eu ia dizer, né? A mulher vai fazer o preventivo todo ano, nossa, fica naquela posição desagradável, uhum, ginecológica lá, até fazer o especular, sei lá... E demora... Uns 5, 10 minutos, às vezes, até coletar tudo, né? O homem, assim, é uma coisa muito rápida, né? 10 segundos, talvez. Então, assim, acho que o desconhecimento, né? O fato de não saber como é, né? Tem a questão do machismo, né? Acha que vai ser invadido, sei lá, não sei qual que é... Acho que vai mudar. Acho que vai mudar alguma coisa, né? Então, existe esse tabu que, infelizmente, ainda é presente. Tem melhorado, né? Como eu disse, mas ainda é presente. E, assim, O toque é indolor também, né? As pessoas acham que vai doer e tudo mais. Então, isso é uma coisa que realmente caiu por terra, assim, né? E é a única forma de saber, de apalpar o tamanho da próstata. É isso, assim. Além de ver o tamanho da próstata, a gente consegue perceber pelo toque retal, né? Sentir o tamanho da próstata, a gente consegue sentir nodulações, né? Então, é muito comum, nós temos feito bastante campanhas assim, de toque retal, ano passado fizemos, esse ano vamos fazer ainda também, mas assim, às vezes o paciente tem o PSA normal, o exame de sangue, e assim, acha que não tem nada, mas quando que você faz o toque... Está tudo bem, está feliz da vida. A hora que você faz o toque, você sente um caroço ali, que é o comecinho do tumor. Porque, assim, a primeira coisa que acontece na próstata é surgir um caroço. Depois de um tempo é que vai alterar o PSA, né? Então, é preciso... O toque, ele pega a doença já bem no início, né? E aí, com muito mais chance da gente tratar e ficar com resultados melhores, né? Tanto de se livrar da doença, não deixar avançar, quanto, assim, resultados na impotência, na incontinência, né? Problemas que a doença pode trazer, a gente consegue preservar se a gente descobrir no começo. Estão prestando atenção, homens? Bom, eu vou para o comercial e eu volto já já com o Dr. Alberto Tomé, urologista, e hoje nós estamos falando sobre a campanha Novembro Azul, você que está chegando agora e gostaria de saber do assunto. Então, fique aí porque nós temos mais um bloco e nós vamos falar sobre a cirurgia convencional e vamos falar da cirurgia que está sendo um sucesso, que é a robótica. Fique aí, o assunto é muito bom. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino à felicidade, a felicidade. É poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi. Economize todo mês e concorra a milhões em prêmios com destino à felicidade.
Já de volta do nosso comercial, então você que está chegando aí, nós estamos conversando com o Dr. Alberto Tomé, urologista, e nós estamos falando sobre a campanha Novembro Azul. E eu sempre falo que muitos homens, quando jovem, como nós já conversamos aqui anteriormente, aqui com o doutor, eles acham que não precisam ir ao médico, né? E às vezes pode acontecer algo que você nem sente e que você tem. Eu conheço muitos homens que vão fazer o check-up e daí descobrem que tem alguma situação, até problemas cardíacos. Não sentiu nada, e vai fazer, aparecem muitas coisinhas. Como o doutor falou, encontrou o problema cedo, começa a tratar. Gente, é 90%, 100% de cura, né, doutor? Isso aí. Doutor, vamos falar um pouquinho a respeito, tem o câncer de próstata, a cirurgia convencional, por exemplo, como que é feita essa cirurgia, se depois desta cirurgia vai para quimioterapia, radioterapia, como que é este processo? Então assim, ó, o câncer de próstata, a próstata é uma glândula que fica coladinha na bexiga. Então quando a gente vai operar a próstata, né, para tirar o câncer, nós temos que tirar a próstata inteira, não é só um pedacinho dela, né? Nós temos que tirar ela inteira. Nós temos algumas dificuldades. Qual que é o problema? Além dela ser coladinha na bexiga, ela também é coladinha no músculo que faz segurar o xixi e ela também é coladinha nos nervos que fazem o pênis ficar ereto. Né? Então, a cirurgia convencional, né, nós fazemos um corte no abdômen, né, abaixo do umbigo, e ali a gente acessa a próstata e o nosso esforço, além de tirar a doença, é separar com detalhes ali, com bastante critério, né, separar a próstata dos nervos e a próstata dos músculos. Só que assim, a taxa a dificuldade para isso é muito grande, a dificuldade técnica é muito grande. Então, é muito comum que o paciente, depois de uma cirurgia convencional, fique com dificuldade de controlar a urina, porque a próstata foi descolada do músculo, né? E também fique com dificuldade de manter uma ereção depois, né? Esse é até um dos problemas que os pacientes não procuram muito descobrir no começo, né? E aí acaba tendo a catástrofe da doença avançada. Mas, então essa é a dificuldade, né? Hoje, em torno de 50% dos pacientes que fazem cirurgia convencional acabam ficando impotentes, né? É um número muito alto, né? E a tecnologia, tudo, veio mudar isso, né? Depois da cirurgia convencional surgiu a cirurgia laparoscópica, que ao invés de um baita corte ali, a gente faz alguns furinhos só no abdômen. E depois, agora, né, desde o ano 2000, nós temos a cirurgia robótica, que essa foi uma revolução aí no tratamento da cirurgia para o câncer de próstata. Agora, essa cirurgia robótica, que até no comecinho a gente estava falando, eu não fiz isso para aguentar a audiência, viu, gente? Não é isso. É que eu fui montando as perguntas aqui para o doutor e daí eu lembrei da cirurgia robótica, que está sendo um sucesso. Que você falou que preserva mais a sexualidade do homem. Isso. Fala um pouquinho a respeito, doutor. Porque assim, a robótica, ela traz uma... Assim, a gente entra com uma câmera e a cirurgia robótica, a câmera da cirurgia robótica é uma câmera em 3D com uma altíssima resolução e que amplia a imagem para a gente em torno de 20 vezes. Então, é como se eu tivesse com o meu olho do ladinho da próstata ali, né? Sim. E aí eu consigo separar com muito detalhe a próstata do nervo, a próstata do músculo. E isso tem uma taxa de preservação funcional muito melhor. Então, assim, ó, na cirurgia convencional, a taxa de impotência é 50%. Na cirurgia robótica, em torno de 1%. Nossa, olha só, homens. A cada 100 homens que fazem uma cirurgia robótica por câncer de próstata, um fica impotente, né? E o outro 50. Então, quer dizer, foi uma revolução, né? Porque além da visão, que é muito mais aprimorada, a gente tem materiais, pinças ali que conseguem separar muito bem o que é próstata do que é nervo, né? Isso ajuda muito, assim. Agora, isso quer dizer que mesmo que é o comecinho do câncer ou quando ele está muito avançado? Não. Quando está muito avançado, pode ocorrer de ficar impotente? Mesmo pode, com a robótica? É mesmo. Assim, se a doença for avançada, mas for avançada só no local, a gente consegue... Bem centralizada. Bem centralizada. Quer dizer, não tiver espalhado para os ossos ainda,
Aí a gente vai fazer cirurgia e a robótica também tem uma chance de preservação muito alta. Agora, quando a doença já está avançada, já está nos ossos, está espalhada, aí não está indicado cirurgia, né? Então daí a gente faz, opta por outro tratamento, que não, assim, porque daí já não tem mais cura. Então daí nós vamos só amenizar a doença, que é usar fazer a hormonioterapia, às vezes, raramente, uma quimioterapia. Né? Agora, quando isso acontece, a pessoa lá, vou colocar um nome aqui, né? O João foi lá consultar, está com câncer avançado. Você já vê que está avançado, então daí vocês já nem fazem a robótica. Isso. Então já parte para um outro tratamento. É. Então se a doença está fora da próstata, já escapou da próstata, não adianta eu fazer uma baita cirurgia, tirar o câncer, sendo que tem câncer em outras áreas, né? Então daí o tratamento tem que ser sistêmico, tem que dar uma medicação que vai controlar a doença, mas que não vai curar. Sim. Né? Doutor, eu sei que para ter o robô, vamos falar assim, né? Na nossa cidade, uma cidade até pequeno porte, acho que para comprar um robô, acho que teria que se juntar muitos médicos, né? E olha lá, é muito caro. Onde que encontram-se os robôs hoje para fazer essa cirurgia tão delicada? Que não é só câncer de próstata, não, né? Não, não. É para muitos outros. É, e não só na urologia, assim, hoje nos Estados Unidos, quem mais usa o robô para fazer cirurgia é a ginecologia, né? É mesmo? Então, assim, começou com a urologia nos Estados Unidos também e depois isso se espalhou para todas as cirurgias cardíacas, cirurgia de cabeça e pescoço, cirurgia torácica. Rim. Rim, tudo, né? Então a gente usa bastante. Assim, ó, hoje, assim, não tem Umuarama, né? A cidade mais próxima que tem robô, se eu não me engano, é Curitiba, né? Até 10 anos atrás existiam 6 robôs no Brasil. Hoje já existem mais de 100 robôs no Brasil, porque realmente o benefício é muito grande e os hospitais têm investido nisso. Então, grandes hospitais só que grandes têm os robôs hospitais, hoje. Exatamente. Hoje, meus pacientes, até a semana que vem eu tenho uma cirurgia dessa, eu costumo levar para o Albert Einstein. Né? Grande hospital. Eu faço parte lá do corpo clínico, então levo meus pacientes para operar lá. Mas tem outros lugares, tem Curitiba, né? Tem, se eu não me engano, são 3 robôs lá na cidade de Curitiba, Rio de Janeiro, tem vários lugares que a gente... Nos grandes centros. Grandes centros. Hoje são nos grandes centros. Olha só que bacana. O doutor disse que o câncer de rim, de próstata, é uma das partes que ele pega com muita facilidade é o rim, né? Isso. Na verdade, assim, o câncer de próstata, a sequência, ele está na próstata, ele invade a bexiga, invade a vesícula seminal e depois espalha para os ossos. Pode também ter metástase para o rim, mas é até um pouco mais raro, né? Mas é ossos. Mas são os ossos, exatamente. Isso leva a fraturas, né? O paciente, como imagina. Eu falei... Né? Imagina. Imagina. É isso aí. Doutor... Eu amei te receber aqui hoje. Eu fiquei muito feliz quando a Neide Siqueira, lá do Hospital Opecan, ela conversou comigo, daí ela falou que você estava vindo, né? Mas ela deu um nome só, falou assim, será que é ele? Será que é ele? Porque eu fiz muitas matérias com o doutor, nós viajamos até um dia, né? Sim. Uma vez para o município aí. Eu não lembro o município, mas nós passamos quase o dia com o doutor, foi numa palestra e nós fomos registrar. Então, eu acho muito importante nós todos, nós que temos esse trabalho de meio de comunicação, sempre procurar entrevistar bons médicos para que eles, né, fale sobre o homem. Porque muitos homens falam assim, nossa, no teu programa você leva só ginecologista, só terapeuta para falar das mulheres. Não, eu sempre procurei trazer também urologista, tá? Então, hoje está aqui, ó. Então, vocês... que quiserem saber, não deu para assistir a matéria toda? 20h30 na TV, 20h30 no Facebook, 20h30 no YouTube, lá no meu canal. Passa tudo na íntegra. Pode acompanhar. Não vai ser por, né, meio de comunicação, meio que você vai ficar sem assistir a gente. Você tem vários. Entre lá no nosso canal, no YouTube, curte o nosso trabalho, pode se inscrever por lá, que é um prazer muito grande. Deixa o seu recadinho lá. Eu gosto muito, eu gosto depois de mandar recado para vocês também. Então, procure saber um pouco mais. Que Deus te abençoe grandemente. Amém, você também. Parabéns pelo programa, é uma beleza, uma maravilha. Pois é, 16 anos já. O serviço que vocês fazem, assim, é fantástico. E graças a vocês que a nossa saúde tem melhorado, né? É verdade. Mas porque nós temos bons médicos também para entrevistar, que nem você, tá, doutor? Abraço para a esposa. Opa. E para a prole.
Obrigado. Eu vou para o comercial e na volta estou na minha cozinha. Em vez de ficar sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino à felicidade, é poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi, economize todo mês e concorra a milhões em prêmios, com destino à felicidade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na Casa Matos. Sabe por quê? Porque aqui já começou a Black Friday. Não é isso, Hilda? Oi, Tamires, é isso mesmo. Eu estou aqui na nossa loja, na Casa Matos, e a nossa promoção de novembro vai ficar aí com o nome de Black Friday, mas nós vamos ter o mês todo de promoção para você. Eu não poderia deixar de dizer para você, de passar essa dica de um produto incrível que nós recebemos aqui na nossa loja e que nós vamos pôr num preço super bacana para você aí vir aproveitar essa ocasião. São esses tapetes, tá? É um tapete 80 por 1 metro, que antes o preço dele, olha aqui, ó, era R$ 159 e agora ele entrou na promoção da Black por R$ 89,90. Tapete é aquela peça que você precisa ter aí na sua casa, não é mesmo? Desde a entrada da sua porta, na cozinha, ele cabe bem no banheiro, ele fica bom na sua sala. Então aproveite essa oportunidade e venha, porque são várias as estampas. Olha aqui só para você ver as cores. Você não pode deixar de aproveitar esta oportunidade. Venha para Black Friday da Casa Matos. Seja uma Della Rosé e mude o mundo inteiro. Quem disse que você não pode, que você não é linda ou que você não merece? Não desista de lutar. Aqui nós te valorizamos. Você é o motivo de não pararmos. Afinal, somente aqui você entra linda e sai maravilhosa. Della Rosé. Mude o mundo inteiro. Hoje no programa da Tamires, nós teremos uma receita super bacana. Almoço completo em uma panela só. Delicioso, com bastante legumes, é o que a família precisa. Então, vamos começar a nossa culinária de hoje. Bom, aqui eu já coloquei óleo, mas eu vou colocar também uma manteiguinha, né, para fritar aqui o alho e a cebola. Essa panela demora um pouquinho para esquentar, mas esquenta, tá? É fundo triplo, então essas panelas demoram. Mas também, compensação, nos dias frios, elas aguentam a comida mais quente, ok? Então, enquanto vai esquentando aqui, eu vou falar para vocês. Nós vamos utilizar 2 xícaras de arroz, xícara normal, aquela que você toma o café de manhã ou toma o seu chá. Nós vamos colocar abobrinha, nós vamos colocar cebola de cabeça, nós vamos colocar cenoura, nós vamos colocar tomate sem sementes. Se quiser deixar com semente também pode deixar, mas eu tirei. Nós temos tomatinho cereja só para guarnição do prato, milho verde. E também eu coloquei brócolis e couve-flor, um pouquinho de cada, e alho. O que que eu vou fazer primeiro? Eu vou fritar o alho e a cebola. E depois
nós vamos colocar os legumes tudo direitinho e fica um prato completo, principalmente para aquelas pessoas que não gostam de comer legumes, né? Então, é uma forma muito boa de você comer legumes, aliás, as crianças, no caso, que não gostam, ok? Agora eu vou colocar a cebola. Quando a cebola estiver assim fritinha, não precisa caramelizar ela, não precisa ficar escura. Daí nós vamos colocar o alho. Por que que eu coloquei óleo e manteiga? O óleo não deixa a manteiga queimar, né? Então, é esse o truquezinho. Porque tudo vai cozinhar juntos, todos os ingredientes juntos. Agora eu vou colocar o alho, você coloca a quantidade que você quiser, se você gosta, tem gente que não gosta de cebola, não gosta de alho. Então, é um almoço completo em uma panela. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar 2 xícaras de arroz. Isso aqui é show, gente. Bem interessante mesmo. Agora, eu vou colocar brócolis e também a couve-flor. Cenoura, você corta ela bem miudinha, porque a cenoura demora para cozinhar, tá? Então, a gente vai fazer isso. Tem legumes aqui que cozinha bem rapidinho, mas isso não quer dizer, porque você está colocando pouquinho. Que não precisa, eu falo que não precisa nem carne, né? Comidinha assim. Aqui é chuchu e abobrinha. Ok? Vamos colocar um pouquinho de milho. Você pode colocar ervilha se você quiser. Pode colocar os dois. Eu gosto muito da ervilha, do milho verde. Eu não sou muito da ervilha, para falar bem a verdade. Aqui eu vou colocar tomate. Um tomate eu estou colocando sem pele. Sem pele não, sem semente. Você pode colocar sem pele e sem semente também, sem problema nenhum. Aqui. E agora nós vamos colocar água preparada nesse arroz. Aqui já tem o sal e tudo. Você saboriza a sua água do jeito que você quiser. Talvez seja pouco, né? Mas nós vamos deixar aqui agora, porque vai cozinhar. Já tem a água, tá tudo certinho. E vou deixar cozinhar. E depois a gente dá sequência na nossa receita. Bom, pessoal, agora vamos ver aqui o nosso arroz. Olha só. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma abertura nesse arroz. Tem água ainda, mas eu preciso que cozinhe esses ovos, tá? Aqui, então, eu vou fechar, vou abaixar o fogo e vou deixar. Falar nisso, eu vou colocar um queijinho aqui também. Esse arroz. Completo ainda, mais proteína. Eu gosto muito de queijo na comida. Em cima do ovo. E vamos deixar cozinhar. Não precisa deixar o ovo durinho, não, tá? Pode deixar o ovo molinho também. Agora é aguardar para que o ovo se passe. Bom, agora o que que eu vou fazer? Eu vou mexer tudo isso aqui. Esse arroz. Esse é um arroz muito bom. Ele não fica unido, os venceremos.
Mas que eu gosto de um arroz assim, com uma carne, um molho, gente, eu gosto. Sério mesmo. É bom demais. Aqui está. E eu vou colocar mais queijo. Fica mais saboroso ainda. Agora vai para o refratário e mostro para vocês. A nossa culinária está concluída. Eu vou experimentar. Eu estava até comentando aqui que uma carne e um molho junto vai bem, não vai? Por quê? Porque como é um arroz com legumes e queijo, e daí você coloca o ovo, você mexe, daí fica bem, ó, os pedacinhos do, né, umas partes dos ovos aqui, e fica bem saboroso. Eu amo assim, isso aqui já para mim está completinho. Então vamos experimentar? Esse queijo deu um sabor assim super especial nesse arroz. Pode fazer em casa se você gosta de arroz assim e o pessoal vai te agradecer. É muito gostoso. Se quiser fazer um frango ao molho, uma carne de gado ao molho, aquele assim que nós já fizemos aqui no programa, pode procurar lá no YouTube e vocês vão encontrar. Tem assim ao molho, muitas coisas que nós fizemos. Junto fica melhor ainda, mas só assim já está bom. Eu agradeço o carinho e atenção de vocês para mais uma culinária do programa da Tamires. Não esqueçam, lá no YouTube, curtir os nossos trabalhos, inscrevam-se, né? E lembrando que nós estamos lá no Facebook também. Sonhando com o dinheiro, pense em mim, poupe em mim, guarde din-din, meu amigo parceiro. Vamos pegar o primeiro milhão, com destino a felicidade é poupar no Sicredi. Poupança premiada Sicredi, economize todo mês e concorra a milhões em prêmios, com destino à felicidade. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na Casa Matos. Sabe por quê? Porque aqui já começou a Black Friday. Não é isso, Hilda? É isso aí, Tamires. A nossa Black Friday continua e as dicas eu vou passar para você agora, para você vir para a nossa loja Casa Matos com muita promoção aí durante todo esse mês de novembro acontecendo aí a Black Friday. E agora eu quero dar a dica das roupas masculinas que nós vamos estar em promoção aqui na nossa loja. Olha só, nesta arara aqui nós temos as calças de sarja masculino, que antes você pagava aí na faixa de R$ 129, R$ 169, agora na promoção por R$ 69,90. Nós temos calça jeans também com o mesmo preço, aquele jeans que tem o stretch, que é super confortável, na promoção agora da Black por apenas R$ 69,90. Temos aqui essa arara com as camisas manga longa, tá? Masculina. Antes você pagava aí R$ 169, R$ 215. Olha só o precinho dela agora, R$ 139,90. A promoção da Black está imperdível e você vai poder escolher todas as numerações com várias estampas. E aqui também uma outra oportunidade com preço super bacana, são as camisas, tá? De manga curta, agora para a estação do verão, que estão entrando na promoção. O preço aí já girava em torno de R$ 116, R$ 169 e agora na Black por R$ 89,90. Várias cores, viu, pessoal? Nós temos as camisas com tom mais escuro, as mais claras, enfim, são muitas as peças aqui. Todas na promoção, aproveite, você não pode perder essa oportunidade. E agora, por último, eu quero dizer para você que a camiseta Gola Polo também entrou na promoção. Essa daqui é imperdível e você não pode deixar de aproveitar, porque por apenas R$ 29,90 você vai levar aí para a sua casa, para colocar no seu guarda-roupa, as camisetas de Gola Polo,
algodão, 100% algodão, super fresquinha aí para o verão e com preço super acessível. Então aproveite, são essas e muitas outras promoções que você vai ter aqui na Casa Matos na Black Friday. O programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e pela atenção de vocês. Eu volto numa próxima oportunidade com mais matérias importantes como esta, mas não percam tempo. Procure lá no YouTube, que lá vocês vão encontrar no meu canal todas as matérias, todas, que a gente faz por aqui. Desde uma culinária, a entrevista com o doutor, com o terapeuta, com todos. Tudo está lá, tá bom? Beijos, abraços, que Deus abençoe grandemente e uma noite linda e abençoada de descanso. Beijos. Tchau, tchau e até lá.